aqui, pessoal. É muita coisa por aqui, viu? Nessa manhã de Sexta-feira Santa em Arapiraca, na área externa do Mercado Público Municipal da nossa cidade. Sexta-feira da Paixão, as pessoas vindo pra cá, comprando e outras comercializando seus produtos aqui para o almoço da Sexta-feira da Paixão. Aqui tapioca, tem massa e também tem tapioca pronta. Cida, quanto é que tá o preço da tapioca? R$4. Aí tem a massa também, se a pessoa quiser preparar. A massa é R$8 e a tapioca é R$4. Então convido o pessoal para vir para cá. Você vai estar aqui até que horas? Até meio dia. Você é de onde? Daqui Medeira Praga. Então o pessoal vindo para cá pode comprar tapioca de R$4 e também a massa de R$8. Pronto, aqui é a Cida, comercializando tapioca e também massa para fazer aquele beiju, aquela tapioca legal aqui na extensão do Mercado Público Municipal de Arapiraca. E o coco chegou por aqui, viu? Muito coco por aqui. Amigo, como é que tá o coco hoje? Temos coco de 3, temos coco de 2, de 1 real. Chega pra loja, o melhor preço da cidade. Celso do Coco, telefone para contato 82998076023. Já fez o comercial dele. Então tem muito coco, dá pra muita gente. Muito bem, chega pra loja, até meio dia nós chamamos aqui, viu? Chega pra loja, não perca a oportunidade. Celso do Coco. Então o preço realmente é convidativo para as pessoas comprarem e preparar o peixe. Muito bem, chega pra loja. Valeu. Uma feliz Páscoa para todos. Valeu. Temos aqui também o bolo, né? O bolo pé de moleque. Olha só aqui comercializando. E amigo, como é que tá o bolo pé de moleque? Amigo, R$4 a unidade e 3 eu faço 10. R$4 a unidade? Isso. E 3 por 10. Esse bolo vem de onde mesmo? O bolo vem de onde? O bolo vem de Pelé. Vem de Pelé. Aqui, ó. 95% aqui é de Pelé de novo. São fabricação independente, cada um faz o seu. Então tá aqui. Bolo pé de moleque, R$4, é isso? Não, só um. É 4 e 3 por 10. Isso. Saboroso, gostoso. Delícia, coco feito no cravo, na canela, no açúcar, com sal e a massa. Ei, falta um negocinho também, que ninguém tem. Uma pitadinha de amor, pô. Só faz quem gosta, é doido, hein? Pitadinha de amor. É uma aqui, pitadinha de amor, passeio saboroso. Bolo pé de moleque com Pelé, aqui em Arapiraca. De limão e danadinha, né? Pelé de limão e danadinha. Tem que ir lá no Tirando Marquês. Como é que tá o movimento, tá bom? Tá uma coisa. Chega pra cá! Valeu! Vou dar uma passadinha aqui, agora vamos conferir como é que tá o preço dos peixes pescado aqui no Mercado Público Municipal de Arapiraca. Muita gente por aqui na área externa do Mercado Municipal de Arapiraca. Mercado Público, tá em reforma, o pessoal tá por aqui nessa Sexta-feira Santa em Arapiraca. Temos aqui o feijão verde. Como é que tá o feijão verde? Como é que tá o feijão verde? Tá R$10 o litro. R$10 o litro? E como é que tá o movimento? Tá bom? Tá bom, né? Como é que tá o seu, como é seu nome? É Flávia. Flávia? É. E aí, Flávia, tem muito feijão para as pessoas vierem comprar aqui no Mercado Público? Na extensão? Então tá faltando um pouco comprar. Aí o pessoal tá chegando, né? É, tô comprando logo o peixe. Aí depois compra o feijão e aí complementa o almoço. Tem limão também? Tem limão também. Qual é o preço? Qual é o preço de limão? 3 por 5? É. O preço tá bom, né? Valeu, Flávia. Temos aqui, ó, coentro. E o coentro, meu amigo, como é que tá o coentro? É 1,50. 1,50 o coentro. Olha aqui, ó. Coentro de 1,50 aqui na área externa do Mercado Público de Arapiraca. Como é seu nome? Edivan. Edivan, até que horas tá por aqui com coentro, cebola? Até que horas está por aqui? Vamos ficar até as 11 horas, 11 e meia. Movimento, tá bom? É feirão mesmo aqui hoje. Hoje tem preço, as pessoas colocar no peixe coentro. Coentro de 1,50, cebolinha de 1 real, pimentão 3x2, alface 1,50. Então o preço tá bom? Tá bom, preço ótimo. Melhor só aqui. E tem um prêmio também aqui, viu? Bom dia. Só tá achando aqui da feira aqui. Dá essa espera da paixão. O preço tá bom? Tá bem movimentado, né? Graças a Deus, tá bem movimentado. E os preços também estão ótimos. Então vale a pena vir pra cá. Vale a pena vir pra cá. E aí, galera, já com... Vai cortar ela. Ah.
cortar ela, irmão. Pode cortar aí, rapaz. E o preço do peixe, amigo, como é que tá hoje? 18. Como é seu nome? Iago. Iago, e o movimento? Como é que tá? Ó, mano. Vamos ver agora porque você chegou. É logo aí. Cedo, né? Vai melhorar. Então tem peixe até meio dia, se pessoas quiserem vir ainda hoje. Porque o peixe, cara, R$18 o quilo, é isso? Isso. Então, só na feira, no desconto é 20. Tá aqui o preço, realmente tá convidativo para as pessoas comprarem o peixinho, a verdura e também o coco e fazer aquele almoço. Dá de quanto pacote? Não, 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 não